Aí pessoal, cada um, qual é o seu mundo? O mundo é esse aqui hoje, ó. Dia 8 de fevereiro de 25, 10 da manhã. Olha quem eu encontrei aqui. Ela me chamou, né? Olha o tamanho, parece um besouro. A cambacita, cambacica. Ela é tão minúscula que parece um besouro, né? Mas me chamou. Onde está você? Bom, perdi ela, mas... Não, ela está aqui, ó. Olha, ó. Oi, querida. Tá aí? Ai, sonorização, vai. Ó. Parece um besouro, né? Olha, ó. Bem de pertinho, ó. Coisa linda. É isso aí, cambacica. Obrigado por você ter me chamado. Eu encontrei a cambacica, cebito. Coisa boa, hein? De logo de manhã. Um lago, né? Ela não é boba, não. Mora aqui. Segue o baile.